Fala aí, galerinha, belezinha? Mais um aqui do GT5 Polícia. Bora lá pra mais uma patrulha, pessoal. Mais uma patrulha KPM de Santa Catarina. Hoje tão de rocão, pessoal. Patrulhamento de moto aí, já vai deixando aquele likezão. E vamos nessa, cara. A gente tá com motão, mano. Esqueci o nome dessa moto aqui, velho. Vou estar deixando aí no título. Acho que é uma African, alguma coisa, hein, mano. Eu sei que é uma motão top, hein, cara. Estamos aqui na frente do comando geral e vambora, velho. Olha aí, motinha bacana, cara. Partiu, mano. Vamos lá, Billy. Vamos sair nosso patrulhamento de moto. Vambora. Bom, infelizmente eu não tenho skin que tem um capacete, pessoal. Vai sem mesmo, beleza? Porra, mano, você é cego, cara. E aí, cara, ó, lá tá cheio, hein, velho. Aí eu gosto de fazer patrulhamento de moto, cara. Inclusive, eu vou estar deixando nos cardzinhos aí, pessoal. Outros patrulhamentos de moto aí da Rocando e Santa Catarina que eu já trouxe aqui no canal, hein. Aqui acho que no GTA V que eu já trouxe, mas eu lembro do GTA 4, hein. Com a XREzinho, eu acho. Bom, vai estar tá indo o cardzinho, né? Quem não assistiu, confira online. Caramba, mano. Olha lá, a academia tá lotada, velho. Só tem marombeiro, hein? Nossa, mano. Só tem mulher na academia, cara. Só tem maromba. As mulheres são mais fortes que nós, velho. Bom, vamos nessa, velho. Verão, né, cara? A orla tá cheia aqui. É bom a gente reforçar o policiamento aqui, né, cara? E de moto é melhor. Olha a lojinha de bike aí. What the hell? Bom, vamos dar uma adiantada aqui, né, cara? Tomar cuidado pra não atropelar ninguém. Beleza, cara. Vamos aí patrulhando enquanto não chega a ocorrência, né, pessoal? Motão top, cara. Essa moto aqui era boa pra patrulhar o interior também. Quem sabe não faça outro patrulhamento lá, né? Motinha grande, porte grande de trilha. Bom, é moto é bom pra patrulhar os becos, né, cara? Meu Deus, é recruta, cara. Esse é recruta, velho, cara. Ai, ai, velho. Posso não passar vergonha, não vou nem mostrar, cara. Bora, meu filho, levanta aí. Que tombaço, mano. Fazendo a gente passar vergonha, né, mano? We've got shots fired in Palato Forest. Opa! Onde é isso, cara? Será que é longe? Ah, ela, olha, é lá pro interior, cara, mas não vou não. Cuidado com o povo aí, cara, pra você não atropelar. Bom, por enquanto aqui tá tranquilo, né, pessoal? Vamos subir aqui. Será que ele sobe? Sobe. Meu Deus do céu. Nem comento, cara. Você vai cair na internet, velho. Meu Deus do céu, velho. Citizens report a serious NVA in the Fitzbushi Canal. Respond code 3. Bom, tranquilinho por aqui, né, cara? Apesar de estar bem movimentado. Cadê ele, velho? Meu Deus, velho. Que esse parceiro burro é foda, hein? Tá, vamos lá, pessoal. O cara caiu ali, velho. Eu vou sair daqui. Pegar um parceiro novo, mano. Nossa senhora. Não tem condições, velho.
Vamos pegar outro parceiro aqui, vai. Ah, tá, tem que estar a pé, beleza. Sorry. Bora, Billy, vambora. Espero que você seja melhor piloto do que o outro, né? Carro forte. Bom, por enquanto tá tranquilo, pessoal. Saí um pouco da orla, né? Tava movimentado, tava de boa. Caralho, mano, esse carro aí, velho. Beleza, pessoal, vamos nessa, velho. Bora, Billy. Bora, cara. We have malicious vehicle damage. Tinha dado um bugzinho aí, mas vamos lá. Continua o nosso patrulhamento aí, pessoal. Rocan na área. Procurar um lugarzinho difícil aí de patrulhamento aí pra gente passar, né, velho? Se esse parquezinho aqui é bom, cara, pra gente fazer o patrulhamento aí. Já que aqui a gente só entra de moto mesmo, ou a pé, né, velho? Ah, galera aí. Ih, maluco! Flagrama, hein, velho? A gente flagrou, hein, cara. Que queda feia, velho. Tá, vambora, pessoal. Acabamos de receber um tráfico de droga, velho. Vambora. Meu Deus do céu, mano. Bora, meu filho. Vem. Vamos, vamos. Ai, ai, tá. Deixa aí, mano. Vamos logo pra nossa ocorrência, cara. É logo aqui, cara. Um tráfico de drogas. Quando ele conseguir, levanta, ele vem, cara. Correndo, velho. Pegar um apoio aqui. Ferrou. Opa, o maluco tá armado aqui, velho. Vai, maluco. Solta a arma. Deita, vai. Solta a arma, cara. Vai, maluco. Perdeu. Solta a arma aí, velho. Vai. Deita no chão, cara. Solta. Nossa, tô bem no pescoço, mano. Tá show, já acionar logo o IML aqui, cara. Cadê o outro indivíduo? Já era. O outro fugiu, mano. Pior que eu nem peguei essa característica dele, né, mano? Eu fiquei aqui atrás desse cara, velho. Tá, velho. Deixa eu pegar outro parceiro pra variar, mano. Hoje tamo ruim de parceiro, hein, cara. Meu Deus, velho. Pega outro aqui, beleza. Tamo ruim de parceiro hoje, hein, cara. Esses recrutas tão precisando voltar pra academia, velho. Tamo passando só vergonha, hein. Caramba, o maluco tomou bem no pescoço, cara. Bom, eu tentei prender, né, mano? Dei ordem de parar de tudo, né, velho? Tive que efetuar um disparo nele aqui pra que ele já ia atravessar a rua aqui, né, mano? Podia tentar roubar um carro, acertar algum inocente e tal, né, mano? O maluco virou pra apontar pra mim e já foi, mano. Tomou um no pescoço aí, velho. Bom, voltando aí nosso patrulhamento. CPF cancelado, cara. We have assistance needed in Palaiso Forest. Respond code 2. Bom, aqui tem uns becos. Tem uns becos que dá pra gente passar, hein, cara. Copy.
É uma mulher ou é um cara ali naquele carro, velho? Estranho, hein? Ah, é uma mulher, beleza. Dispatch to any available central unit. Citizens Caramba. Report a building on fire. Respond code 3 in Rockford Hills. Tá, vamos lá, pessoal. Bora lá. Incêndio em andamento, pessoal. Aqui na frente, cara. Vamos atender aí. De moto a gente consegue chegar mais rápido no local, né, cara? Agilidade no trânsito. Procure pelo fogo. Tá. Nossa, mano. Caraca, velho. O shopping tá pegando fogo, velho. Nossa, cara, vamos acionar logo os bombas, velho. Cadê os bombas? Fire unit. All units, we've got officers requesting fire department in Rockford Hill. Nossa, vamos parar o trânsito aqui, velho. Se bem que a gente tem que liberar o trânsito aqui primeiro, né, velho? Pera aí. Deixa eu liberar o trânsito. Quando se não abrir, o pessoal vaza aqui. Ô, louco, Bilo, o cara roubou sua moto, mano. Caraca, velho. Incêndio grande, hein, mano. O fogo tá se espalhando, ó. Vou pedir outra unidade dos bombeiros aqui, cara. We have officers requesting the fire department in Rockford Hills. Units respond code 3. O aviatura dos bombas aqui. Cadê o bombeiro? Cadê o bombeiro? Ah, já chegou outra equipe aí, mas tô tranquilo. Meu Deus do céu. Tá, os caras só tão fazendo resfriamento aí. Que louco. Beleza, pessoal, fogo controlado aí. Meu parceiro perdeu a moto, mano. Roubaram a moto dele, cara. Vamos falar aqui com o bombeiro. E aí, amigão? Consegui controlar o incêndio? Opa! Quem foi, cara? Incêndio foi criminoso? Certeza que foi criminoso. Nós encontramos pequenos traços de gás. Tá, o gato tá falando que ele tem 2 anos de profissão. Ele sabe que foi sendo criminoso. Attention unit 4, David 22, suspect black team in Rockford Hill. Tá, fazer o seguinte, pessoal, show. Vamos pegar outro parceiro aqui, porque roubaram a moto do bonito, né, mano? Tá foda de parceiro hoje, hein, cara. Attention unit 4, David 22, suspect black scene in Rockford Hill. Attention unit 4, David 22, tá, vamos suspect lá, pessoal. Black scene in Bora, Bilo, vamos. Bom, o incêndio foi criminoso, pessoal. Segundo o bombeiro ali, o incêndio foi criminoso. A gente já tem uma possível localização do suspeito aqui, cara. Vamos fazer o patrulhamento aqui e ver se a gente consegue localizar o indivíduo, velho. Attention unit 4, David 22, suspect black scene in Rockford Hill. Opa, tem um cara correndo ali, velho. O cara tá com um galão de gasolina, é ele mesmo, velho. É uma mulher, velho. Vai, menina, parou. Deita no chão, vai, solta esse galão aí, vai. Vem, parceiro, vem, mano. Vou ter que jogar a moto em cima dela, cara. Ela não vai parar. Não tem jeito, mano. Vai, deita no chão. Boa, baby, boa. Vai, larga e deita. Larga e deita. Deita.
Vai, Billy, para de amar, vai. Deita no chão, menina, vai. Vou falar de novo. Mais uma vez, deita no chão. Bom, não deita pro bem, deita pro mal, né, pessoal? Acionar o resgate aqui. We have opa. Requesting fire department in Rockford Hill. Code 3. Acionei errado, cara. Acionei os bombeiros aí, velho. Que louco, mano. Vamos lá, rapaziada. Acionei vocês sem querer, mas vamos ver, vai. Já que vocês chegaram primeiro com o resgate, deixa eu ver se eles vão fazer a reanimação dela aí, pessoal. Ah, já chegaram aí. Tranquilo. Tá aí, cara. Essa ocorrência eu nunca tinha pego, não, mano. Legal, cara. Incêndio criminoso aí. Na verdade, essa mina aí ficou... ficou com inveja da joalheria ali, né, cara? Provavelmente ela não podia pagar. E tacou fogo, mano. Que tem outra explicação, não, velho. Tacaram fogo na joalheria aí, né, cara? É, deu ruim aqui, mano. Mas beleza. É que tinha bugado, pessoal. Não tinha jeito, velho. Meu parceiro tinha dado a voz de prisão, mas... eu não vi, né? Aí eu dei voz de prisão também, aí acaba que bugou o NPC, né, velho? A gente não consegue prender. Aí eu tive que dar uma coronhada nela, mas tranquilo, velho. O desfecho foi assim. Deixa eu ajeitar as motos aqui enquanto chega a viatura, né? Ajeitar as motos aqui, beleza, ó, já chegaram, cara. Ah, mas foi legal, cara. Ocorrência massa, velho. E de quebra ainda, né, cara? Ainda roubaram a moto do meu parceiro, velho. Hoje, infelizmente, a gente tava ruim de parceiro, hein, pessoal. Meu Deus, cara. Eu troquei quantas vezes? Mais 5? Acho que troquei mais 5 vezes de parceiro. Tava foda, hein, cara. Bom, vamos nessa, velho. Quando a gente tá com um motão, os parceiros é ruim, né, velho? Bom, vamos lá continuar aí nosso patrulhamento. We have serious NVA. Tá, bom. Ah, deram o código 2, beleza, então. Essa ocorrência seria da hora pra gente fazer, né, cara? Porque a gente tá de moto, né? De boas. We have a civilian requiring assistance. Bom, pessoal, depois dessa eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham curtido aí nosso patrulhamento de Rockland de hoje, né, mano? Foi o que rolou aí. Rolou umas ocorrências da hora aí também. Espero que vocês tenham curtido. Deixa aquele like até o próximo vídeo. Valeu, falou. Agora vamos de volta pra base aí.